E aí, família, tudo verde com vocês? Gente, tô de volta, agora vocês vão enjoar da minha cara, tá? Já arrumei aqui um lugarzinho pra gravar. Então eu queria pedir pra que você se inscrevesse no canal, gente. Falta 70 inscritos pra gente bater 100. Então peça pro avó, pro vô, pro tio, pro primo, pro amigo, tá? Vamos fazer essa campanha aí pra gente chegar logo a 100 mil inscritos. E peço que você ative o sininho da notificação também, deixe o like se vocês gostaram do conteúdo. Nós temos bastante assuntos para falar aqui hoje. Eu vou fazer meio que um resumo com vocês, tá? Porque a semana foi bem agitada, ontem saiu muita coisa. Ontem eu não tive tempo de gravar, mas como eu disse para vocês no começo, agora vocês vão enjoar de ver a minha casa. Se quiser gravar dois, três vídeos no dia, vou estar de volta com tudo aqui, tá bom? Então eu peço o apoio de vocês assistindo sempre o vídeo, compartilhando. E é isso. Eu vou falar com vocês. Eu tenho um senhor. Era um papagaio, agora é um menino que tem uma mobilete. E que ele fica aqui com essa mobilete andando de lá pra lá e pra cá, fazendo barulho. Meu Deus do céu, paciência, senhor, paciência. Enfim, gente, eu quero falar da perda milionária no Palmeiras aí, então fiquem comigo até o final para vocês entenderem. Ah, eu queria avisar vocês também que hoje, às 4 horas da tarde, lá no Facebook do Palmeiras oficial, vai ter aí aquele jogo emocionante da Libertadores, Palmeiras e Corinthians, semifinal lá de 2000, tá? Então com certeza eu vou assistir às 4 horas da tarde. Aí eu falei, poxa, eu vou avisar pro pessoal do canal, porque às vezes muita gente não viu, né? Então assistam lá, eu também não vou perder. E eu queria começar falando sobre as polêmicas que surgiram ontem. Nossa, os jogadores. Que os estrangeiros, né, que estão aqui no Brasil e que têm contrato com times lá da China não poderão voltar até o final de 2020. E aí, Cássia, o Hulk, cadê o Hulk? O pessoal tá perguntando, e o Hulk? O Hulk se encaixa nisso daí? Se ele tivesse aqui no Brasil, sim, ele não poderia voltar para a China, mas infelizmente ele já está na China, então ele não se enquadra entre jogadores. Mas aí surgiu um nome tão cogitado do Roger Guedes. Cássia, você quer o Roger Guedes de volta no Palmeiras? Gente, sinceramente, não. Bom, deixa eu explicar certinho para vocês. Quando o Palmeiras fez o contrato lá do Roger Guedes, tinha uma cláusula dizendo que se o Palmeiras emprestasse o jogador para algum clube aqui do Brasil, o Palmeiras receberia cerca de 3 milhões de euros, correspondente a quase 20 milhões de reais, tá? Então, assim, entre o Palmeiras emprestar para qualquer clube aqui do Brasil e receber essa grana, eu prefiro ficar com essa grana, contratar um lateral, contratar um meia com esse dinheiro, emprestar o Roger Guedes e já era. Nossa, Cássia, mas aí a gente vai reforçar outro clube aqui do Brasil? Não acho que o Roger Guedes seja um reforço assim, né? Gostava dele aqui, quem me acompanha há muito tempo no canal sabe que eu elogiava ele bastante, mas nós temos atacantes até demais. Então, tipo, vai ficar muito cheio ali, alguém vai ter que comer banco. Prefiro a grana do que ele. Queria saber a opinião, fora que além do Roger Guedes ser um cara bem esquentadinho, né? Tipo, eu lembro dele saindo bicudinho em alguns jogos, quando ele era substituído e tal. Ele é até um bom jogador, mas não sei se ele ter ido para a China deu um pouquinho mais de experiência para ele, se ele ficou um pouco mais calmo. Mas enfim, eu prefiro a grana do que ele. Queria saber a opinião de vocês a respeito, se vocês pensam diferente. E aí foi falado também Robinho no Palmeiras, porque o Cruzeiro lá rescindiu o contrato com o Robinho, né? E a torcida do Palmeiras, ela ama, parece que nunca vi igual, para pedir ex-jogadores de volta, igual a torcida do Palmeiras. Tá, vocês vão me criticar e dizer, Cássia, mas você pede o Valdívia também. É, gente, eu também sou essa, né? Sou torcedora do Palmeiras. Enfim. Mas é algo que a gente até comentou na live do Fabinho. Quem não assistiu a live ainda, eu fiz a live com ele no, na sexta-feira, né? E a gente comentou sobre isso, que a torcida do Palmeiras tá assim, a gente tá tão carente de meia, né, que faz com que a gente sinta falta, um exemplo, de Valdívia. A gente fica pedindo Valdívia de volta todo ano, por quê? Porque depois do Valdívia não teve nenhum meia que substituísse ele à altura. E aí o pessoal fala do Robinho, porque o Robinho teve muita raça, o Robinho era um cara que não se escondia, né, isso ele é. Mas eu lembro do Robinho como aquele cara também que fazia panelinhas, que era ruim de grupo.
E ficou. Até surgiu uma polêmica, acredito que até foi por causa disso que ele saiu do Palmeiras, que ele tava falando do salário de jogadores ali dentro do clube e tal. Então, eu não queria o Robinho de volta ao Palmeiras. E assim, eu vi muita gente da torcida pedindo ele e comparando ele com o Valdívia. Ah, vocês pedem o Valdívia, por que que a gente não pode pedir o Robinho? Eu acho que não tem comparação de Valdívia com o Robinho, porque de habilidades, né? O Valdívia sai na frente 1.000 anos, apesar do Valdívia ser um pouquinho mais velho. Mas enfim, isso nem entra em pauta agora, o assunto nem era Valdívia. Só queria comentar porque, assim, falou que tava rescindindo o contrato lá, a torcida do Palmeiras já desesperado pedindo Robinho, Robinho. E aí, então, poxa, empresta o Roger Guedes aqui pra um clube, pega esse dinheiro, vamos atrás de um outro meia, né? E de um lateral direito também, porque ninguém merece Marcos Rochas. Marcos Rochas, nossa, quantos Rochas! Marcos Rocha. Né? Então, enfim, gente, é só minha opinião, respeito a de vocês também. Eu queria que vocês deixassem aqui. Eu acho que a gente tem que parar de pensar em volta de ex-jogadores. Isso serve pra Dona Cássia também, que fica pedindo Valdívia, né? O futebol evoluiu e é pra isso que nós temos uma diretoria, nós temos um diretor, nós temos um presidente pra buscar esses jogadores, jogadores novos, jogadores que podem chegar aqui e vestir a camisa e que dê certo aqui no Palmeiras. Nossa, eu já estou falando há um tempão aqui, né, gente? Começo a falar, eu me empolgo. Enfim, eu queria só comentar mesmo sobre esses assuntos, que até Talisca, o pessoal tava falando no Palmeiras também, talvez ele seria uma boa por conta da China, do negócio que eu expliquei aí pra vocês. Eu queria saber a opinião, tá? Deixa a opinião de vocês aqui, que é sempre muito importante. E também, gente, sobre os milhões aí que o Palmeiras perdeu, é com a queda do sócio-avante. Eu já tinha trazido pra vocês, acho que, se eu não me engano, mês passado, dizendo que tinha caído drasticamente. Mas, gente, parem pra pensar, né? Nós não estamos tendo jogos. Desde o final do ano passado, que a torcida do Palmeiras realmente parou de pagar avante, alguns cancelaram. Mas assim, eu entendo. Eu entendo a pessoa que chega aqui e fala: não, a gente tem que continuar pagando. Porque o Palmeiras não é só em momentos bons, em momentos ruins também, mas eu entendo a pessoa que ela não vê um time competitivo, um time que não tem alma em campo, contratações erradas e que se sente no direito de cancelar o avante. Eu acho que cada um é cada um. Eu não julgo nenhum e nem outro. E por conta disso nós tivemos uma queda, e se eu não me engano agora, no final do ano passado era 53 mil adimplentes e agora tá girando em torno de 41 mil, 45. Então é uma queda muito grande financeiramente, até por conta de tudo que nós estamos vivendo. Não tem receita no Palmeiras, mas a gente entende porque nós todos fomos afetados financeiramente, né? Eu faz um tempo já que eu não sou sócia-avante do Palmeiras, por condições financeiras, por morar no interior, por não achar que eu tenho tantas vantagens assim, então eu acabei que cancelando. Mas mesmo que eu tivesse, nesse momento eu não teria, eu não estaria como sócia-avante, porque eu não teria condições de pagar. Os jogos vão voltar, mas serão com portões fechados. Então, vamos ver o que o Palmeiras vai poder fazer pelo sócio torcedor que paga o seu avante todo mês. Então, entra tudo, pessoal. Entra a questão financeira, entra o desânimo de ver os jogos do Palmeiras, porque a gente terminou aqui, né, dessa parada toda. O Palmeiras estava numa oscilação enorme, ganhava, empatava. E a gente criticava a postura do Palmeiras em campo. No final do ano passado, nós criticamos demais a postura do Palmeiras em campo, né? Então, gente, muita coisa. Então, eu não julgo você que pensa da mesma forma que eu. Você que pensa diferente também não. Acho que cada um sabe onde seu calo aperta e cada um tem o direito de fazer o que quiser, tá? Eu queria saber a opinião de vocês também sobre você, torcedor. Você continua pagando seu avante? Você teve que cancelar por conta de toda a situação financeira que todo mundo tá vivendo? Até o Palmeiras, que é um clube financeiramente bem estruturado, está sofrendo com isso também. Então, acredito que você, trabalhador, também deve estar sofrendo, né? Todo mundo no meio dessa pandemia não tem para onde correr, né, gente? Enfim, queria saber a opinião sobre tudo. Queria pedir para que vocês compartilhassem bastante para a gente chegar logo nessa marca. E é isso, gente. Estou aqui de volta. Prometo que eu voltei para ficar. Já falei demais, já tá dando aqui quase 11 minutos de vídeo, mas. Enfim, quando eu fico sem gravar, aí eu viro uma matraquinha, né? Se aparecer outra informação, corra aqui e grava pra vocês hoje novamente. Se precisar 3, 4, 5 vídeos no dia, vou estar aqui pra fazer vídeos pra vocês com muitas informações, muitas notícias do Palmeiras, tá bom? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo no coração de vocês. A gente se vê no próximo vídeo. Até mais e avante, Palestra!